Mingo, Alfredo. Bateu Jair Gonçalves. Toque a Odair ao lateral. Sérgio, olha aí. Sérgio saltou para mim um pouquinho atrasado nesse chute de Afrânio. Perigosamente contra a meta do Palmeiras. Afrânio jogava no Botafogo de Ribeirão Preto. Ele tem 23 anos. Ele nasceu em Jurucê, no interior paulista. Mas o José Duarte, com olho clínico, achou a posição ideal para o Afrânio e vem se constituindo na melhor figura do Guarani nesta fase. Ele está fazendo o terceiro homem, está por dentro, está com o meio direito no lugar de Lola. Olha o Palmeiras descendo aí. Toque de De Rossi a Luiz Carlos. Jair Gonçalves, é gol! Palmeiras! Jair Gonçalves completando o cruzamento de Luiz Carlos. 9 minutos da primeira etapa no Pacaembu. Palmeiras chega lá. Jair Gonçalves, número 10. De Rossi sendo atendido fora do gramado. Vem Careca, Ney lançado. Palmeiras pode ir ao segundo. Gol! Ney, número 15. Anota o segundo gol do Palmeiras no Pacaembu. 35 minutos, etapa inicial. Palmeiras, 2. Guarani, 0. Mingo definido para a cobrança. No pé de Dudu. O chute foi tão forte que torceu o pé do jogador do Palmeiras. Ele fica aí contundido. Levantamento de Hamilton Rocha. Mingo tentou. Olha o gol. Afrânio, número 8. Voltando aí depois da marcação do gol do Guarani. Afrânio marca o primeiro gol do Guarani no Pacaembu. Quando vamos alcançando a marca de 9 do tempo final. Agora, Palmeiras 2, Guarani 1 no Pacaembu. Campeonato Nacional. Lançado Wilson. Cortando João Arouca, digo. Flamarion. Excelente a jogada agora de Mingo. 35. Wilson. Passou. Lance meio duvidoso aí. Tive impressão de penalidade máxima. Com Wilson batendo totalmente a defesa do Palmeiras, sendo derrubado claramente dentro da área. Faville não marcou. E o senhor, que está assistindo tranquilamente em casa, é o melhor juiz de tudo isso.